Olá, eu sou Márcia Rizzi, uma das coordenadoras do livro Coaching no DNA, e quero contar para vocês como que o livro nasceu. A ideia surgiu dentro de um grupo de WhatsApp composto por coaches. Nós trocamos ideias, nós crescemos, diariamente nos comunicamos. Somos mais de 200 coaches que há em torno de 3 anos já conversam, trocam ideias, então, por esse grupo de WhatsApp. Surgiu a ideia, a coordenadora do nosso grupo, a Clarice, que coordena o livro junto comigo, apoiou. Levamos a ideia para a editora literária, que aplaudiu e deu o maior apoio, a quem somos muito gratos também. E ao unir essas 26 pessoas, esses 26 profissionais experientes no desenvolvimento de pessoas, neste livro, nós queremos incentivar que cada leitor se conheça mais, se conheça melhor e seja hoje melhor do que era ontem. E repita isso a cada dia, porque o coaching é isso. E quando dizemos coaching no DNA, é porque nós gostamos de desenvolver pessoas. Trabalhando com isso há muitos anos, que é essa a minha profissão, coach, treinadora, faz cursos, palestras. Nós gostamos de gente e gostamos de gente que gosta de si, que gosta de crescer, de se desenvolver. É esse o propósito do nosso... Meu nome é Marisa, sou profissional da área de pessoas, sou coach. A oportunidade de participar do livro surgiu através de um convite para participar no grupo Coach no DNA, onde vários coaches trocavam experiências. O meu artigo eu falo sobre o coaching de equipe no desenvolvimento de times e equipes de trabalho. Então eu discorro sobre... como tratar isso no dia a dia, nas organizações, nas empresas, enfim, como usar o coach também nas equipes e não somente nos processos individuais. Olá, meu nome é William Fogel, sou coautor do livro Coach no DNA. A minha profissão hoje, eu sou proprietário de uma empresa, de uma plataforma para coach. Sou coach também e neste livro eu tive a oportunidade de escrever um capítulo sobre inteligência emocional. E neste capítulo eu falo um pouquinho dos 5 pilares para que você possa ter uma vida bem sucedida, tanto no seu trabalho, tanto com a sua família, ou seja, na sua área financeira, na sua área pessoal, na sua área familiar. Este livro está fantástico. Cada um dos capítulos fala um pouquinho do que você pode melhorar na sua vida e te dar um direcionamento. O meu específico, como você pode controlar as suas emoções através da inteligência emocional. Porque a inteligência emocional é muito importante na vida de cada um, porque ela nos dá um norte de como nós nos comportamos em nossas vidas, tanto pessoais também como profissionais. E você sabendo controlar a sua vida, sabendo controlar principalmente as suas emoções, com certeza você terá sucesso. Foi um livro fantástico. Adquiram já Coach no DNA. Forte abraço.